Nossa marca é mudar pra você se ver melhor. Aqui na TV Assembleia. O programa a seguir é livre para todos os públicos. Olá, boa noite. Está no ar o Questão de Ordem. Para você que nos acompanha pela televisão e todo dia também acompanha o Questão de Ordem pelas ondas do rádio na 96,7 FM Assembleia, todo dia às 10 da noite, o Questão de Ordem. Vai começar a segunda conferência da Caatinga no Ceará, que tem como tema desenvolvimento humano e sustentabilidade. O evento começa nesta terça-feira, dia 19, vai até quinta-feira, dia 21, no auditório Murilo Aguiar, aqui da Assembleia Legislativa. A conferência da Caatinga tem por missão trazer à luz as graves questões que preocupam governos e a sociedade em torno do bioma, com ênfase na crise hídrica, na sustentabilidade e no processo agressivo da desertificação. Simultaneamente ao encontro também vai ocorrer a Feira dos Saberes e das Culturas da Caatinga. A realização do evento é da Assembleia através do Conselho de Altos Estudos e Assuntos Estratégicos. Tem o apoio do Governo do Estado através da Secretaria do Desenvolvimento Agrário, do Meio Ambiente, também tem o apoio do DENOX, do IBAMA e do Banco do Nordeste. Um detalhe interessante é que durante a conferência foram classificadas 68 experiências exitosas que serão desenvolvidas e que serão apresentadas durante este encontro. Bom, a gente vai falar sobre esse tema, segunda conferência da Caatinga do Ceará, amanhã terça, quarta e quinta. Eu estou recebendo aqui o secretário executivo do Conselho de Altos Estudos da Assembleia, o Maílson Cruz, que é o órgão que está organizando, está por trás de toda a organização, de todo o temário, de toda a programação da segunda conferência da Caatinga do Ceará. O Dr. Maílson, secretário executivo, tem mestrado em agronomia, em irrigação e drenagem pela UFC, é graduado em agronomia, agrônomo, também é professor assistente da Universidade Estadual do Ceará. É o secretário executivo do Conselho de Altos Estudos da Assembleia, a partir de agora comigo no programa Questão de Ordem. Doutor Maís, tudo bem? Boa noite, prazer recebê-lo. Boa noite, da mesma forma. Muito bom tê-lo aqui. O senhor que esteve aqui semana retrasada, a gente falou sobre o Seminário Internacional da Segurança Pública, que foi um sucesso completo e absoluto aqui na Assembleia. O que é que o senhor espera dessa conferência da Caatinga? Qual é o objetivo, qual é o foco, doutor Maís? Olha, Renato, nós tivemos há 6 anos aqui atrás, no foco da Rio Mais 20, que era um evento internacional, em que os estados do Nordeste se reuniram aqui em Fortaleza com a participação também da Assembleia, realizando a primeira conferência. Naquele momento foi tirado o que a gente chamou a Carta da Caatinga, e que por coincidência foi o único bioma no Brasil que levou estudos e uma proposta na Rio Mais 20. E naquela ocasião, cada estado assumiu compromissos com as metas, com a questão ambiental. Nós vamos aproveitar agora, na realização da segunda conferência, fazer uma avaliação daquilo que foi compromisso do Estado, dos Estados, e o que está agora, ou seja, aquilo que pôde ser realizado, o que deixou de ser realizado e quais as razões de não ter se avançado nessas políticas públicas, né, eminentemente nesse momento. Essa é uma das razões de nós estarmos realizando essa segunda conferência. A outra, nós tivemos agora, no final de 2015, quando terminou as metas do milênio, que era estabelecido pelo organismo internacional, a ONU, foi 186 países, entre eles o Brasil, como signatário desse documento, foram estabelecidos os objetivos de desenvolvimento sustentável. São ações que os governos, seja ele a nível federal, estaduais e municipais, devam adequar suas ações e políticas públicas para atender esses objetivos. São 17 objetivos. Nós identificamos, dentro desses 17 objetivos,
seis deles que estavam intimamente relacionados com a questão do bioma Caatinga. E nós vamos discutir como fazer adequação dessas políticas públicas para atender esses objetivos de desenvolvimento sustentável. E, para tanto, nós vamos receber um representante do PNUD, que é quem cuida dessa política a nível de Brasil, para que possa fazer uma apresentação desses objetivos. E aí a gente também contribuir, subsequentemente, à realização da conferência, o que eles chamam da gente fazer com que isso chegue os objetivos, a discussão dele, a nível dos governos locais, a nível dos municípios e a nível de estados. E se nós fizermos aí uma relação, nós vamos fazer em 2 anos o estabelecimento dessas metas, e aí seriam as adequações dos planos plurianual, das leis orçamentárias, para se adequar a esses desafios estabelecidos no objetivo da ONU. O terceiro momento, nós tem-se observado, ao longo desses últimos 20 anos, uma migração acentuada do rural-campo. Lógico que isso é uma tendência mundial e também de Brasil. Mas aqui, a nível de... Isso acontece, sobretudo, na questão do desenvolvimento tecnológico na atividade agropecuária, é a substituição do homem pela máquina. Entretanto, aqui no nosso Nordeste, no nosso bioma, essa migração tem ocorrido, primeiro, por esse período de chuvas irregulares que aconteceram nesses últimos 6 anos, e também da falta de uma atividade econômica sustentável que gere renda e riqueza para as famílias que estão nesse ambiente de interior do Nordeste e do nosso bioma. Então, houve uma aceleração dessa migração rural-campo. E nós vamos aproveitar essa oportunidade para discutir. Nós temos aí 67 experiências selecionadas pela equipe aqui do Conselho, que vão ser apresentadas. São experiências de convivência do homem no nosso bioma, de experiências em que gera renda e que a gente possa, ao final do processo, ter indicativos de políticas públicas para os governos a nível de Estado e de município que gerem, eu diria assim, riqueza, condições de sobrevivência e de sustentabilidade. E quando a gente fala sobre sustentabilidade, para que a gente seja sintético no processo, é encontrar alternativas para que as pessoas possam conviver nos ambientes, tendo renda, respeitando o ambiente no presente e para o futuro. Bom, estou aqui com o Dr. Maílson Cruz, que é o secretário executivo do Conselho de Altos Estudos e Assuntos Estratégicos da Assembleia, porque vai começar nesta terça-feira, amanhã, portanto, aqui no Auditório Murilo Aguiar, a segunda conferência da Caatinga no Ceará, de terça a quinta-feira, que é uma realização da Assembleia através do Conselho de Altos Estudos. Dr. Maílson, o bioma Caatinga é único, né? É um detalhe interessante. Ele é único no mundo, ó, e só tem aqui. Qual é a situação hoje real desse bioma? Eu inclusive, fiz um programa aqui há alguns anos com um repórter fotográfico que lançou um livro muito bonito sobre o bioma da Caatinga, com fotos maravilhosas. Você nem imaginava que isso existia no Ceará. Porque as pessoas, quando falam de Caatinga, lembram logo do cactus, do negócio seco. E, na verdade, o bioma Caatinga é riquíssimo. E esse livro mostrou a riqueza dos animais, quer dizer, da fauna. Da fauna, da flora. Da flora, uma coisa bonita. E esse livro foi lançado aqui, e eu fiz questão de trazer esse jornalista que fez o livro, com fotos belíssimas. E para muita gente que não sabia nem o que era o bioma da Caatinga, tomou e disse, mas isso existe e é aqui no Ceará. Então, como é que está realmente? Porque nós temos um problema muito sério no Ceará, e a conferência vai tratar, é a questão da desertificação. É um problema gravíssimo, não é? Como é que está? Como é que estamos em termos de bioma, em termos de proteção? Inclusive, o Arthur Bruno, quando assumiu a secretaria, ele vai ser homenageado, né, no evento, ele veio aqui e disse que uma das prioridades era exatamente mapear e proteger o bioma da Caatinga, da gestão dele. Como é que estamos? É,
Antes de responder a sua pergunta, nós vamos ter a oportunidade do, não é paralelo, mas no período que vai estar se realizando a conferência, as palestras, as apresentações, nós vamos ter no espaço da Assembleia uma feira de saberes e culturas da Caatinga, onde as pessoas vão ter a oportunidade de observar e de ter a convivência de produções agrícolas no nosso bioma, a nossa culinária. Nós vamos ter várias entidades, só aqui do estado do Ceará nós vamos ter aí 37 organizações não governamentais que vão estar aqui presentes conosco nessa feira, no sentido de apresentar a culinária, alguns produtos industrializados do nosso bioma. Como você falou, você viu aqui no livro, nós vamos ter a oportunidade de conviver essa realidade, a beleza do nosso bioma e as nossas potencialidades. Além dessa questão culinária, nós vamos ter também as oportunidades de ter alguns produtos da Caatinga de alto valor farmacêutico, que é também um potencial que deva ser explorado, já comprovado, e que possa gerar oportunidade até de grandes negócios. Há também, afora essas choveu oportunidades, bem na Caatinga desse bioma esse ano? Dentro da média. A chuva está... Além da questão da culinária, das oportunidades farmacêuticas, nós vamos ter também apresentações artísticas de ações de artistas que são as raízes da nossa cultura. É o nosso sanfoneiro, algumas manifestações indígenas que nós temos também dentro do nosso bioma, ainda algumas reservas indígenas, de forma que nós vamos ter um ambiente extremamente rico, Renato, aí ao longo desses 3 dias e paralelo à ocorrência da conferência. Ou seja, nós temos aí aquilo que nós estamos chamando a Feira de Saberes e Culturas da Caatinga. Será uma oportunidade, sintam-se todos convidados, que será um momento extremamente rico para as pessoas, aqueles que vieram do sertão, relembrar do nosso sertão, e aqueles que nasceram e conviveram na Fortaleza, ter a oportunidade de ter a ideia de como é que é o nosso sertão, como é que são as nossas riquezas, que não é só a floresta cinzenta e seca da nossa Caatinga. Agora, antes do senhor falar como é que estamos hoje, só citar que o bioma Caatinga, ele está presente na Bahia, no Ceará, na Paraíba, Pernambuco, Piauí e no Rio Grande do Norte. O doutor Mauro estava falando aí dos eventos que vão acontecer paralelo, é a Feira dos Saberes e das Culturas da Caatinga. Aí ele falou, por exemplo, vai ter a Bodega da Caatinga, que contará com produtos alimentícios, fitoterápicos e utensílios característicos do sertão nordestino. Estarão à disposição dos visitantes para degustação e compra de produtos laticínios de caprino e bovino, cajuína, licores, ovos caipira, rapadura, mel, castanha, produtos dos municípios de Barbalho, Iguatu, Tauá, Russas e Apuiarés. Tem também a feira de artesanatos, com crochê bordados, as semi-preciosas, fibras vegetais, couro, madeira, bonecas, as rendas de biuro, bolsas de pano, produzidas, por exemplo, por artesãos de Fortaleza, Caririaçu, Juazeiro do Norte, Nova Olinda, Tauá, Jaguaribe, Jaguaribara, Icó, Cariré, Itapipoca, Nova Russas, Xeramobim e Trairi, além de produtos vindos do Piauí, da Paraíba, da Bahia e do Rio Grande do Norte. Também exposição de produtos alimentícios, doces, mel, compotas, linguiça de carneiro, rapadura oriunda dos municípios de Sobral, Banabuiú, Xeramobim, Pacajus, Tauá, Parambu, Santana do Acaraú, Monsenhor Tabosa, São Benedito. É um negócio espetacular, né? Vai ter livro, lançamento de livros, o espaço Conhecendo a Caatinga, por 15 banners autoexplicativos sobre os diversos matizes do bioma. O espaço Asa Branca, vai ter a apresentação artística, como o senhor falou, de cordelistas, repentistas, enfim. Um negócio espetacular, né? E a feira orgânica, com produtos orgânicos da cooperativa de Caroá, ali São Gonçalo, São Luís do Curu, Pentecoste e Paracuru.
frutas, verduras e legumes, além de doces e vasos de plantas produzidos pelos jovens das comunidades. Quer dizer, você pensou em tudo, parabéns pela organização, viu, doutor? Eu vou só abrir assim um parênteses rápido, dessa cooperativa Caruá. Sim. Essa cooperativa, que são dos jovens, eles inverteram o processo. Eram jovens que conviviam em centros urbanos e voltaram ao campo, e que hoje é um case de sucesso para o mundo inteiro, eu diria a você. Nós demos a oportunidade a eles, para eles fizeram questão de estarem presentes, e nós abrimos um espaço especial para eles. Vamos também ter o que a gente chama um ambiente que vai ter, que a gente chama de roda de conversas, onde a gente está trazendo aí a comunidade jovem, adolescentes, de escolas públicas e particulares, para que possam conviver e ver algo diferente que está acontecendo. Essa experiência aí, Renato, eu acho extremamente importante, que as pessoas possam ter a ideia e o conhecimento de desafios que nós temos no sentido de ocupar os espaços que estão aí a oferecer a nós muitas riquezas. Aliás, a programação artística também está muito legal, quer dizer, dia 19, portanto, amanhã, terça-feira, no Murilo Aguiar, onde vai ser feita a abertura, a Aparecida Silvina e a Adelson Viana. Aí, na quinta, tem Orquestra Sinfônica Yolanda Queiroz, no Espaço da Unifor, cordelista Paulo de Tarso Bezerra, lançamento da revista Ambiente Ceará, editada pela Secretaria do Meio Ambiente, Pedro do Acordeon, grupo de dança guerreiro do povo Tapeba, banda Valor do Piauí, lá do Piauí, Luizinho Calixto, enfim, apresentação da cantora de Janeiro de França, do grupo Beneficiamento do Ouricuri, na Bahia. Quer dizer, um negócio realmente... Está bem diversificado. Está bem grandioso. Sim, voltando à questão do... Agora, isso aqui é muito interessante, porque vai colocar as pessoas que virão aqui, e a entrada é gratuita, não é isso? Total. Totalmente gratuita, a Assembleia abre as portas para que você, que está nos ouvindo, você possa vir aqui e se inteirar e conhecer essa coisa bonita que é o bioma da Caatinga, que muitas vezes, doutor Maio, as pessoas nem têm noção que ele existe. Esse livro que eu falei aqui, eu mostrei, tem fotos que alguém podia imaginar, mas isso aí onde é? No Centro-Oeste? Não, é aqui no Ceará. Não, é um negócio impressionante. E a ideia nossa de oportunizar aos artistas, aos produtores, artesãos, às pequenas indústrias, é um espaço para que eles possam ser vistos. Né? Essa é a grande realidade, eles estão lá produzindo. Nós temos aí um artesão que produz hoje produtos a partir do couro, que está reconhecido internacionalmente, que ele vai estar também aqui presente conosco. Né? Então, de forma que a nossa ideia é oportunizar a eles esse espaço para que eles possam ser vistos pelos meus políticos, pela imprensa, pela comunidade, né, que vai estar aqui presente. Subsequentemente a esse projeto que nós estamos concluindo agora com a realização da conferência e da feira, nós estamos elaborando um outro projeto que a gente chama de Biodiversidade Cultural da Caatinga. Qual é a ideia nossa? Nas 10 macro-regiões do estado do Ceará, a gente possa identificar o artesão, o artista, quais são os potenciais de cada um deles, diagnosticar e levantar as dificuldades enfrentadas por eles e que relações nós podemos contribuir no sentido de eles fortalecerem os seus negócios para que eles possam não só manter as suas tradições, mas fundamentalmente melhorar as suas condições de convivência com esse nosso desafio, que conviver no nosso semiárido é um desafio, mas há boas oportunidades. Agora, doutor Maio, estou aqui com o doutor Maio Cruz, que é o secretário executivo do Conselho de Altos Estudos, que começa nesta terça-feira, aqui na Assembleia, no Murilo Aguiar, a segunda conferência da Caatinga, no Ceará. Como é que está o bioma hoje? Olha, nós temos no Brasil 6 biomas bem caracterizados. Entre eles, o bioma Caatinga. Ele é o único, como o Serra falou, no mundo. Só existe esse bioma com essas características aqui, de Caatinga, aqui no nosso Nordeste. Nordeste brasileiro, que envolve os novos estados,
mas o norte de Minas Gerais e o norte do Espírito Santo. Este é um bioma de mais frágil entre os seis brasileiros. Frágil em razão da semiaridez, frágil em razão da vulnerabilidade da configuração dos nossos solos. Especificamente aqui no Nordeste, nós temos um fenômeno já relatado por você, que é preocupante, e por coincidência, agora no dia 17, foi por iniciativa da ONU, criado o Dia de Combate à Desertificação. Foi domingo agora. Domingo agora, que não é uma coisa específica nossa aqui do Brasil, nem do bioma Caatinga, ele existe no mundo inteiro, para que possa ser alertado às autoridades e à comunidade científica e produtores que convivem nessa realidade, essa problemática. O estado do Ceará tem uns números que não são muito favoráveis a nível do nosso bioma. No nosso bioma Caatinga tem três estados que apresentam avançados estágios de desertificação. Começando pelo estado do Rio Grande do Norte, é o que tem o maior percentual, seguido do estado do Ceará, ou seja, nós temos hoje 11,45% do nosso espaço territorial com avançado estágio. Já está isso tudo? Está, avançado estágio de desertificação que nós nos encontramos. Depois vem o estado de Pernambuco, mas o fenômeno se alastra também para os outros estados do nosso bioma. 100% do nosso estado do Ceará, ele é vulnerável à desertificação. Aí nós temos vários graus e várias áreas com graus diferentes, desertificação profunda, moderadas e áreas vulneráveis. Aqui no estado nós temos hoje três regiões que apresentam esses estágios avançados. Uma que é liderada pelo município de Irauçuba, com seus municípios circunvizinhos, envolve ali Santa Quitéria e outros municípios que têm áreas em estágio avançado de desertificação. Outra na região do Médio Jaguaribe, liderada pelos municípios de Jaguaribe, Jaguaribara, Morada Nova, Alto Santo, que já apresenta as áreas em estágio avançado. E na região dos Iamuns, liderada pelos municípios de Itauá, Arneróis e Independência. Essas áreas são áreas que preocupam no contexto macro. Se nós fizermos, a última avaliação que foi feita, foi em 92. Em 92 nós tínhamos 10,2% do nosso território em estágio avançado de desertificação. Agora, em 2016, nós estamos com 11,45%. O que isso diz a nós? Que as medidas ou ações ou políticas que foram implementadas ou pensadas para combater essa questão, ou no mínimo mitigar, não tiveram sucesso, nós tivemos um aumento. Então, isso aí aprofunda a nossa preocupação. O estado do Ceará, ciente dessa questão, através da FUNSEM, está fazendo um estudo aprofundado, que era um sonho dos técnicos lá da FUNSEM, dos potenciais dos nossos solos, a nível, um mapeamento do potencial de solo no estado do Ceará. Esse estudo conclui-se agora no final do ano de 2019, no sentido de, ao identificar os potenciais dos nossos solos, se pode recomendar atividades agropecuárias, agropastorais nelas, no sentido de ter sustentabilidade. Esse é um estudo extremamente importante, vai cobrir 63% do nosso espaço territorial e, certamente, no segundo momento, a FUNSEM haverá de concluir. Essas informações a qual eu me referi são informações recentes, publicadas pela própria FUNSEM e está em discussão aí, está na imprensa desde sábado, relatando essa grande problemática. E a conferência, ciente desse desafio que nós temos, nós discutimos com a academia, com os institutos de pesquisa, com a Embrapa, semiárido, com o Instituto do Semiárido do Nordeste, sediado na Paraíba,
E estamos trazendo essas 67 experiências, algumas delas de produção e de convivência, mas também algumas... Essas experiências são práticas ou são formulações só teóricas? No nosso critério de seleção, que nós tivemos mais do que 67, foram experiências que possam ter pelo menos 5 anos de comprovação delas, né? Que tenham conteúdo de acordo com nossos eixos temáticos, então, de forma que, por exemplo, se nós vamos aqui ações que reduzem ou que evitam o avanço dessa questão da desertificação. São ações simples, mas têm que serem feitas. A questão de reflorestamento. E como é que isso contribui? A nossa configuração do solo, Renato, nossos solos, eles são embasamento cristalino, são solos relativamente rasos. E que o homem, ao longo da exploração inadequada dessas atividades e do desmatamento, expôs o solo ao contato direto das chuvas, e isso provoca a desestruturação, e depois o momento subsequente da desestruturação é a transferência desse solo, de forma que a gente vai transferindo o solo e deixa na nossa matriz cristalina, que isso você não tem condições de produção. Aí nós estaremos aí numa área realmente diversificada, porque você não tem solo para que haja produção. Então, há tecnologias comprovadas, realizadas, embora incipientes, pelo Estado, pelo DENOX, que combate essa questão da velocidade com que a água se desloca e transporta esse solo. Há algumas experiências de reflorestamento, porque aí nós teríamos, nessa questão do reflorestamento, uma precaução, uma ação mitigadora para que não haja essa questão da desertificação. E eu diria a você que tudo isso aí tem a ver com nós que vivemos em centros urbanos, aqui em Fortaleza. Tudo isso aí contribui para essa nossa crise hídrica que nós temos aí. Nós não consumimos água aqui em Fortaleza da chuva e daquilo que ocorre na nossa região metropolitana. Nós consumimos água aqui que vem da região do Baixo Jaguaribe, do Castanhão, do Oroz, então, que isso aí vem de bacias que vem lá do nosso Tauá, da região do Iguatu, e que esses afluentes do Jaguaribe e do Salgado estão com as suas áreas, as margens, elas todas... Aliás, doutor Maílson, vai ter um evento aqui na Assembleia também, que é o Água Innovation, que toca exatamente isso. O Ceará precisa, para os próximos anos, repensar uma governança de água, porque a gente não pode mais ficar sendo consumidor da água do Castanhão todinho e o Castanhão deixar de ser utilizado de atividade produzida para lá. Quando a gente tem dessalinização como técnica já usual e viável economicamente, que Israel faz, o reuso da água para água, que a cidade de Fortaleza precisa começar a experimentar essa questão do reuso de água, porque não é possível que a gente fique eternamente drenando toda a água do Castanhão para Fortaleza. Eu não sou nada contra, mas nós não podemos ter o luxo de estar usando a água do Castanhão para atender a demanda da siderúrgica. Exatamente. Quando você pode usar água tratada de esgoto, tem várias tecnologias. Exatamente. Então, mas nós precisamos também ter ações e políticas que reduzam essa questão aí da... Por exemplo, se você for ao longo do Jaguaribe, as margens do Jaguaribe, elas estão todas desmatadas. Se você for ao longo dos afluentes, da mesma forma. E a gente que vem do interior percebe que as águas dos nossos afluentes, nas primeiras chuvas, são todas barrentas. Isso é em razão de quê? Ora, é muito simples. Quando as primeiras chuvas chegam nas margens dos nossos afluentes, dos nossos rios, elas provocam a desestruturação do solo e levam para junto dessa água o nosso solo. Quando ele chega nos nossos reservatórios, eles serão decantados. A água fica com qualidade. Ao fazer isso, o que ele está dizendo a nós? Que no futuro, esses nossos reservatórios vão armazenar menos águas, em razão de um fenômeno que a gente chama de afloramento. Então, nós temos que ter ações efetivas
que promova um processo de reflorestamento de todos esses nossos afluentes, desses principais reservatórios que nós temos, para que no futuro não tenhamos que gastar mais na questão de ações que reduzam essa questão do acúmulo de resíduos nesses afluentes. Então, é a mesma coisa, Renato, é com questão da desertificação. É muito mais barato ter medidas que promovam a proteção e a redução desse processo do que depois de recuperar áreas. No mundo, o meio científico sabe disso, que nós temos algumas experiências de áreas que foram desertificadas, que foram recuperadas. Por exemplo, o caso da Espanha. Mas esse período aí foi 80 anos. Você imagina você ter que investir em áreas desertificadas, mas hoje como nós... você pode prevenir. E a gente pode fazer isso em menos tempo também, mas era melhor prevenir. Não, eu estou dizendo assim, áreas desertificadas, para você recuperar elas... Demora. Você demora aí até 80 anos, porque você, muitas vezes você vai esperar... É melhor replantar. É melhor você fazer ter ações de prevenção, evitar... áreas que estão desmatadas, porque áreas desmatadas, aqui nós temos um arranjo no nosso regime programático, muitas vezes a gente não percebe o que acontece. Nós não temos pouca chuva no Nordeste, no Ceará, nós temos chuvas irregulares no tempo e no espaço, ou seja, há muitas vezes uma precipitação de 100 milímetros acontece num dia. Aquele volume de água ali, em razão da declividade dos nossos solos e de estarem desnudos, eles provocam erosões e que contribui para esse processo de desertificação. Logicamente, isso é uma questão da natureza. Mas nós temos tecnologias, experiências já comprovadas que podem contribuir para a redução dessas questões. E são esses desafios. Nós pretendemos, ao final, Renato, dessa nossa conferência, reunir as melhores experiências que vão estar aqui representadas por essas 67 que foram previamente selecionadas em 4 eixos temáticos. Uma na questão de experiências ambientais, experiências de recursos hídricos e saneamento, nós vamos ter algumas ações aí. Agropecuária. Né? Agropecuária. E a outra. Segurança hídrica. Segurança hídrica. E a outra é a questão do desenvolvimento econômico e social, ou seja, experiências que gerem renda. E ao gerar renda, nós vamos ter a contribuição para as melhorias sociais dessas famílias que convivem num ambiente extremamente rico, rico na sua natureza, rico na sua diversidade e rico também na questão do nosso homem. Estou aqui com o Dr. Maílson Cruz, que é o secretário executivo do Conselho de Altos Estudos e Assuntos Estratégicos da Assembleia, porque vai começar amanhã, terça-feira, a segunda conferência da Caatinga no Ceará até quinta-feira. O Dr. Maílson estava falando aí dessas experiências que serão apresentadas, já foram selecionados nessas áreas, e essas apresentações serão realizadas no terceiro andar do edifício aqui, anexo da Assembleia Legislativa, anexo 2, aqui pela Barbosa de Freitas. Durante cada apresentação vai haver um debatedor, um coordenador e um relator, além dos participantes previamente inscritos. Na hora que a pessoa se inscreve, ela já faz opção para participar desses eventos também, que é exatamente a apresentação de experiências exitosas, algumas inclusive aqui no estado do Ceará. Por exemplo, na área de segurança hídrica, eu posso citar aqui a locação negociada de água nos açudes do semiárido, que é da COGER. Tem outro aqui na área do meio ambiente, projeto do clima da Caatinga, da Associação Caatinga. Rede de intercâmbio de sementes da Zona Norte, da Cáritas, Diocesano de Sobral, na categoria agropecuária, e Rede Necta do Sertão, da ADEL, Agência de Desenvolvimento Econômico Local, na área de desenvolvimento social e econômico. Só citando algumas das experiências que serão devidamente apresentadas na segunda conferência. E os convidados, né, que o senhor citou aí, inclusive a doutora Rosenelle Diegues Peixoto, que é da PNUDES, das Nações Unidas, que ela vai estar aqui participando como convidado, além do José Otomar de Carvalho, que é seu colega agrônomo, Francisco Carneiro Barreto Campelo, João Lúcio Farias de Oliveira,
que é o presidente da COGEP, e Marcos Vinícius de Oliveira, também agrônomo, especialista em agroecologia. Doutor Maílson, eu queria agradecer, está muito legal, parabéns ao conselho, parabéns ao senhor, a toda a equipe que organizou aqui, eu estou vendo aqui o nome de todo mundo, não é fácil organizar isso aqui, é muito trabalho para ser uma coisa assim com a excelência e com a qualidade do que está sendo proposto. Muito legal a todos lá, toda a equipe, não é? A Fátima Feitosa, né, que está coordenando junto com o senhor. Enfim, muito obrigado por ter vindo e sucesso, né? Segunda conferência da Caatinga, Desenvolvimento Humano e Sustentabilidade, começa nesta terça-feira, amanhã dia 19, vai até quinta, dia 21, aqui no Auditório Murilo Aguiar. Amanhã tem a solenidade de abertura, né, doutor Maílson? Nós vamos ter uma oportunidade. E na ocasião vai ser feita a entrega da medalha Chico Mendes ao secretário Arthur Bruno, não é isso? Pronto. Essa é uma homenagem instituída por lei, na Assembleia, em que esse ano contemplado é o nosso secretário do Meio Ambiente. Eu gostaria da oportunidade de agradecer aos parceiros, aí o Denox, o IBAMA, o Banco do Nordeste, que foram fundamentais nesse arranjo, não só fundamentalmente nas contribuições do seu pessoal técnico. Agradecer também a Secretaria de Desenvolvimento Agrário e do meio Ambiente e as outras duas instituições não governamentais, e nesse conjunto, todos, e a todas as pessoas que participaram dos grupos de trabalho, foi fundamental. Isso para você ter uma ideia, isso é um evento que nós estamos há 8 meses envolvidos em toda essa discussão, não só aqui no estado do Ceará, mas a nível dos novos estados do Nordeste. Eles vieram, estiveram conosco aqui, nós mandamos técnico do conselho lá discutir e para ampliar essa participação. E ressaltar uma visão, que eu diria a você, estratégica, da nossa mesa diretora, através do nosso presidente e dos nossos deputados, que abre as portas de discussão com a sociedade. Diria a você o seguinte, invertendo o processo, indo até os meus, abrindo debates, discussões, colhendo contribuições para que possam ser sintetizadas e oferecer aos governos, a nível de município e de estado, alternativas não só de políticas, fortalecimento de políticas públicas ou de novas políticas, como também através de melhorias e adequações de projetos de lei, que essencialmente é uma das atribuições de nós que fazemos lá o conselho. Então, fica aí também a relevância do pensamento aí da nossa Assembleia, no sentido de abrir esses diálogos, como foi a questão da segurança, agora está sendo a questão do meio ambiente, que é uma preocupação do mundo inteiro. E eu não tenho nenhuma dúvida que será também coroado de pleno êxito, como foi o Seminário Internacional sobre Segurança Pública, né? Uma organização perfeita, impecável, os temas, os debates, os palestrantes, enfim, também, com certeza, terá êxito a conferência da Caatinga. E um detalhe para as pessoas que estão a nos ouvir, tem uma página na internet, é www.conferenciadacaatinga, tudo junto, minúsculo.com.br, ou você pode também pode abrir a página da Conferência da Caatinga no Facebook, facebook.com/conferenciacaatinga, onde você que está nos ouvindo vai obter todas as informações. E se você se interessa, venha conhecer um pouco mais desse bioma nosso, né, para que a gente possa ter a consciência, inclusive, de defendê-lo melhor. É conhecendo que se defende, não é isso? Exato. Obrigado, doutor Maílson. Eu sou mais que agradeço. Vez. Boa noite. Obrigado por ter vindo mais uma vez, doutor Maílson Cruz, ele que é o diretor, secretário executivo do Conselho de Altos Estudos e Assuntos Estratégicos, que está entregando à sociedade mais um evento belíssimo, não é? Que é a conferência da Caatinga, como foi da semana passada, da semana retrasada, inclusive, a conferência, o Seminário Internacional da Segurança Pública, sobre Segurança Pública, uma realização do Conselho, com a participação, evidentemente, da mesa diretora da Assembleia, presidida pelo deputado Zezinho Albuquerque. Obrigado, doutor Maílson, muito bom tê-lo hoje aqui no Questão de Ordem. Nosso programa fica por aqui, a gente volta amanhã, até lá. We'll be right back.
Assembleia Legislativa do Estado do Ceará, em passagem.